e chegamos à terceira semana dedicada aos nossos abdominais. O primeiro exercício são crunches na valha. Deitamos-nos de lado, com uma mão atrás da cabeça e o outro braço apoiado no chão para manter o equilíbrio. Vamos utilizar os nossos abdominais laterais para fazer subir o tronco e as pernas ao mesmo tempo. São 6 séries de 20 repetições a cada lado. Exercício número 2, crunches de adutores. Barriga voltada para cima, pernas levantadas a 90 graus, mas abertas em V. Subimos o tronco e vamos tentar alcançar os pés com as mãos. No total, são 6 séries de 20 repetições. Exercício 3, crunches laterais. Muito parecido ao primeiro, mas desta vez as pernas permanecem no chão, no ângulo de 90 graus. Elevamos o tronco e tentamos alcançar o calcanhar com a mão do braço oposto. São 6 séries de 20 repetições a cada lado. Último exercício são crunches isométricas. Deitamos-nos de barriga para cima e elevamos os ombros e metemos os joelhos próximo do tronco. Mantemos o tronco sempre na mesma posição e lentamente esticamos as pernas à frente. Os pés nunca tocam no chão. São 6 séries de 20 repetições.